Bom, Sandro, uma vitória que tira o time, pelo menos nesse momento, da zona de rebaixamento, né, Sandro? A gente subiu algumas posições, né? Jogando em casa, a gente tem sempre uma obrigação de vencer. Quando foi diferente, a gente não jogou um belo futebol, mas conseguimos fazer o mais importante, foi esse gol da vitória.